Bom dia, gente. Finalmente apareci novamente por aqui e eu acabei de tomar meu cafezinho da manhã e agora eu tô assistindo um pouquinho de mais você, né? Com a Adriana Esteves ali. A Ana Maria tá entrevistando a Adriana Esteves. Eu adoro os papéis da Adriana, é uma das minhas atrizes favoritas, ainda mais depois que ela fez Carminha, né? Quem não lembra da Carminha? Então. Eu dei uma sumidinha por aqui, né? Porque eu estava com alguns probleminhas, mas graças a Deus já está tudo se resolvendo e eu estou voltando aos pouquinhos. E eu vou gravar um vlogzinho rapidinho para vocês, tá bom? Ah, inclusive também eu vou gravar uma torta de limão que eu faço sempre aqui em casa e eu vou mostrar para vocês como é que eu faço a receitinha. Vou deixar a receitinha no, na descrição também, para quem se interessar, tá bom? Então, vamos lá começar o nosso dia, né? É isso aí. Deixa eu mostrar para vocês como é que está a minha cozinha nesse momento, porque eu vou ter que lavar isso aqui. Até que não tem tanta louça, não, né? Tem umas loucinhas aqui, lavar ali também. Vou dar uma limpadinha no fogão. E tá nesse estado aqui que vocês estão vendo. Tem algumas coisas também aqui, ó, em cima da mesa, com as panelas. Mas eu vou focar aqui. Aí já troquei de roupa para poder começar os afazeres, né? Eu acordei ainda agora, mas é isso. Vou lá agora dar um jeitinho nessa cozinha. Então, gente, o fogão já tá limpinho. Aí eu limpei com esse sieve aqui, vocês sabem que eu gosto muito. Esse sieve multiuso antibactericida. E tá aqui. Então eu vou. O que é que eu vou fazer agora? Vou fazer um macarrãozinho, vou começar a fazer o almoço e já já volto. Então, o macarrão que eu vou fazer para o almoço é esse aqui da marca Renata. Eu gosto muito de massa que contém ovos, né? Aí esse aqui é o nhoque, ele é assim, ó. Eu gosto muito desse macarrão, ó. Olha como é que ele é. Aí eu vou fazer ele pro almoço. Vou fazer uma carne moída também. Um arroz, uma salada. E esse vai ser o nosso almoço de hoje. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Então, aqui eu já comecei a fazer a carne moída. Aí ali tá o macarrão.
Eu já tô fazendo arroz. Aí aqui na carne, aí eu boto um pouquinho de chimichurri aqui, ó. Boto só um pouco mesmo, né? O sal eu boto depois, porque senão o sal ele vai dar bolinha na carne. Aí, já que eu já tinha botado o alho, dourei o alho com o óleo, né? Aí, o que que eu faço? Eu gosto de fazer assim, eu gosto de botar os legumes já... Opa, caiu ali. Os legumes já pra ir cozinhando aqui junto com a carne. Aí, isso aqui eu tô botando é chuchu. A pessoa fala que, não tem gosto de nada, mas eu gosto. Aí eu boto também a batatinha, né? Porque o pessoal aqui em casa, principalmente a minha filha, ela não gosta dessas coisas. Ela gosta muito de batata frita, mas batata cozida não. Já o meu filho não, meu filho come de boa. Ela gosta muito de pirê de batata, mas enfim. Vou botar só mais um pouquinho aqui de chimichurri. Eu vou mexer agora e daqui a pouco eu ponho o sal. Quando estiver pronto aqui eu mostro pra vocês. Então, gente, assim ficou meu prato. Aqui tem o macarrão, a carne moída com chuchu e batata. Aqui a saladinha de tomate com alface. Aí aqui eu botei o guaraná, né? Que é o guaraná Antártica. E agora eu vou almoçar. Tô almoçando sozinha aqui porque tá todo mundo no meio do mundo. Meu marido tá trabalhando, tá todo mundo no meio do mundo. Então eu vou almoçar sozinha. É isso aí. Então, gente, eu vou pintar agora as minhas unhas com esse esmalte da Risqué, que é o grão de café. E eu gosto muito desse tonzinho de rosa, né? E eu mesmo que faço minhas unhas. Aí às vezes eu tiro cutícula, às vezes também eu não tiro. Enfim, aí eu gosto muito também dos tons... Assim, mais puxado pro rosa, assim, mais claro, né? Não gosto muito daquele puxado mais pro rosa choque, não. Enfim, então eu vou pintar agora minhas unhas. Bom, gente, pra fazer a massa, eu uso biscoito de maisena e margarina, tá? Aí depois eu vou ensinar pra vocês como é que faz. E pro recheio, eu uso leite condensado. Uma caixinha de creme de leite e limão a gosto, né? Que você tem que fazer o suco, botar, depois botar a rapinha também, as raspinhas também em cima pra enfeitar, tá? Aí eu vou fazer agora com vocês. Aí eu vou botar esse tanto de biscoito pra triturar, ó, um pacotinho grande, né? E botei a metade também, ó. Aí você joga no liquidificador e tritura ele todinho, pra depois a gente fazer a massa com a manteiga. Então, gente, ficou assim, eu já triturei. Tirou alguns pedacinhos de biscoito, você mesmo pega com o dedo assim e desfarela eles. O que é que eu vou fazer agora? Agora eu vou botar a manteiga aqui e vou fazer a massa. Aí, gente, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou botar a manteiga aqui dentro. Uma. Dois. Mais uma colherzinha, três. Aí, ó, tô fazendo assim, pra misturar. Não, quer tomar uma massinha. Tá sujando tudo aí. Assim. Daqui a pouco eu volto a mostrar pra vocês como é que fica. Então, gente, ficou assim a massa. Agora eu vou botar ela na forma, na minha forma de torta, né? Aquela que é fundo falso. E depois vou levar ao forno mais ou menos por uns 5 minutinhos em 180 graus, tá bom? Só pra ela daquela crocância mesmo, tá bom? Aí eu mostro pra vocês. Então, gente, aí o que eu vou fazer agora? Agora eu vou fazer o recheio, né? Que eu botei uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e botei um suco de dois limões, tá? Botei só dois mesmo, porque ela não vai ficar muito grande.
Aí você que gosta assim de ela mais azedinha, você pode botar mais um pouquinho, né? Mas a que eu vou fazer é um tamanho razoável, médio, né? Se você quiser fazer ela maior, é só você dobrar a receita, tá? Aí eu vou bater aqui e já mostro pra vocês. Ó, a massa ficou assim, bem moreninha. Tá vendo? Deixei 5 minutos só. Aí eu vou deixar ela esfriar um pouquinho agora. E vou botar o recheio. Bom, gente, agora eu já botei as raspinhas de limão. E agora eu vou levar pra geladeira. Aí quando eu desenformar, eu volto aqui de novo pra mostrar pra vocês como é que ficou, tá bom? Então, gente, como é que a torta ficou? As beiradinhas dela, tá vendo? Não ficou tão certinha, mas não tem problema. E agora eu vou botar mais um pouco na geladeira, né? Mais um pouco não, ela fica na geladeira, na verdade. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Que vocês façam aí e depois me digam aí como é que se vocês conseguiram fazer. Vocês gostaram, tá bom? Gente, vocês acreditam que de manhã estava um sol de lascar e agora acabou de cair uma chuvinha? Bom, bem típico do verão, né? Por isso que tá, a sala tá meio escura assim. Bom, aí agora eu tô aqui no meu sofá, como sempre, finalizando o vídeo, vendo televisão, eu tô vendo o YouTube, que é o canal da Viviane Magalhães. Eu sou super fã da Viviane. Ela tem um bom gosto incrível, eu gosto muito dela, gosto muito dos vídeos dela. E é isso, gente. Então, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o gostei pra mim, pra dar uma forcinha pra gente, tá bom? Me siga no Instagram, que é esse que tá aparecendo aí na tela. E é isso, vou ver se eu apareço mais aqui, mais vezes aqui pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus, um grande beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.